demos sorte mesmo, né, Marcos? Você com a sua vida empatada com essa tal de Lili. E eu nesse nem ata nem desata com a Isabel. É, mas pelo menos já foi um bom sinal ela concordar sair com você hoje. É, como amigos. Ela frisou muito bem isso. Amigos. Essa conversa eu conheço muito bem. Há 3 meses eu não faço outra coisa. Mas comigo é diferente, Marcos. Eu tenho certeza que a Isabel gosta muito de mim. Acho que com uma certa habilidade, a gente volta às boas. Isso se a Zumira não atrapalhar. E por falar nisso, como é que ela está? Zumira, como está a sua situação? Você não imagina o que eu passei, Bucão. Mas agora o Feliz tomou juízo. Pelo menos ele não está saindo mais com aquela sirigaita que tinha a metade da idade dele. Mas eu preveni. Se não largasse por bem, ia ver só o escândalo que eu ia armar. Você sabe, você me conhece. Quando eu me esquento, eu não me responsabilizo pelas consequências. Eu era capaz até de ir falar com a mãe da moça. Não acredito. Você não seria capaz. Espera só pra ver. Você viu como a Isabel ficou feliz porque ia sair com o Felício? Ela tentou disfarçar, mas tem coisas que não consegue esconder de uma mãe. Não sei se é certo, viu, Lola? Ela tá saindo assim sem namorar nem nada. As pessoas podem comentar, né? Ah, Clotilde. Isabel gosta do Felício. Vamos fazer uma coisa? Vamos deixar tudo nas mãos de Deus. Se for pro bem da Isabel, se for para ela ser feliz. Quem sabe, Clotilde, até o final do ano, nós vamos ver a Isabel vestida de noiva. Já pensou? E quantos doces nós vamos fazer, hein, Clotilde? Eu não sei não, Virgulino. Eu acho muito pouco darem um diplominha e a promessa de que vão dar um anel de ferro para quem deu ouro para o bem de São Paulo. Mas não adianta, Genu. A revolução agora está por pouco tempo. Não vai ter outro remédio. São Paulo vai ter que capitular. Poxa, mas resistimos 3 meses. Está muito bom. Genu, se São Paulo sair derrotado, vai ser muito ruim. Virgulino, eu a essa altura já estou fazendo qualquer negócio, viu? O que eu quero é o ursinho de volta aqui em casa, são e salvo. Que cara é essa, minha irmã? Eu estava pensando que essa semana eu não fui lá no cemitério conversar com o Carlos. Que mania é essa agora? As pessoas vão achar que você tá virando velha coroca. Eu não me incomodo, Clotilde, quando as pessoas ficam olhando. Porque eu converso com ele. E, Clotilde, eu falo, falo. E me faz bem. Porque eu me sinto mais perto do meu filho. Clotilde, sabe aquelas roseiras? Lá onde o Carlos está, as roseiras floresceram. São tão bonitas. Rosas brancas. Como ele gostava, né, Clotilde? Genu, você já pensou... Se acontece alguma coisa de mal com o Lucinho, não morrer, mas ele se ferir, Genu. Tem tantos casos. O jornal publica diariamente casos terríveis de pessoas que perdem um braço, de gente que fica cega. Mas o que é isso, Virgulino? Vira essa boca pra lá! Parece uma ave de mau agouro. Você falava de mim que eu parecia um urubu. E agora você me vem com uma dessas. Desconjuro! O Lucinho vai voltar para casa inteiro. Sem faltar nenhum pedaço.
pela fé que eu tenho na Sagrada Bíblia. Zenaide, pode deixar que eu termine. Obrigada. Eu queria falar com você, Adelaide. Se veio dar explicações, está perdendo seu tempo. O Alfredo já é bem grandinho para saber o que faz. Ele não anda grudado na minha saia. Adelaide, você tem toda a razão de ficar magoada. Mas você precisa entender, não é um romancezinho de revolução. Nós nos amamos de verdade e é por isso que estamos juntos. Você acredita mesmo nisso, não é, Carmencita? Naturalmente, não sou eu que vou te desiludir. Nesse tempo todo em que Alfredo e eu estivemos juntos, pelo menos eu tive a inteligência de não exigir aquilo que ele não pode dar. Nunca pedi para ele ser fiel. Acidentes como você vão sempre acontecer na vida do Alfredo. Como vê, eu não tenho pressa. O tempo estará a meu favor. Eu espero ele se cansar de você. Você teve muita sorte de escapar da prisão. Que vexame, Alfredo. Imagina, Adelaide te pegando em pleno flagrante. Pior é que você deve estar achando tudo isso muito engraçado. E o que você queria que eu achasse, Lúcio? Meu Deus do céu, como é que eu ia adivinhar que Adelaide ia aparecer ali justamente naquela hora? Só que agora você está frito. Imagina, nessa altura nenhuma das duas vai querer mais saber de você. Lúcio. É que se vê que você não entende nada de mulher mesmo, né? Agora sim é que as duas vão ficar brigando por mim. Tá duvidando, né? Vê só, rapaz. Sustenta fogo! Calma, sua porra! Lúcio! Calma, você vai ficar bem. Você vai ficar bem. Não vai acontecer nada. Não é grave. Olha, eu vou buscar a padiola. Calma. Eles me acertaram. Sei, calma. Não vai acontecer nada, calma. Calma, devagar. Coloca ele ali na cama, tá? Pronto. Eu acho melhor você esperar lá fora. De jeito nenhum, ele é meu amigo, eu vou ficar aqui. Ele pode precisar de alguma coisa. Que... Tire a roupa dele, vamos examiná-lo. Alfredo. Faz favor, fique lá fora, espera lá fora. Alfredo, espera lá fora, por favor. De jeito nenhum, eu quero ficar aqui, ele pode precisar de mim. Vai lá fora, vai. Adelaide. O que aconteceu?
Lúcio foi ferido. A bala passou muito perto do coração. Eu não sei se ele vai resistir. Lúcio é forte. Ele vai resistir. O Raio Negro também era. Não. Não podemos fazer nada, Alfredo. Só nos resta esperar. Não está certo, Adelaide. Não está certo. O mal do Lúcio é que ele é como meu irmão. É bom demais. Meu Deus, desde que essa revolução começou, eu sempre arrisquei o meu pescoço. Eu sempre fui voluntário para toda missão difícil que apareceu. No entanto, nunca me aconteceu nada. Logo eu. Não dá certo, Adelaide. Parece que só os bons têm que sofrer. Eu vou morrer. Ai, não, eu vou morrer. Eu vou morrer. Não. Carmen. Você precisa descansar. Carmen, eu vou morrer. Não. Não, você não vai morrer, não. Você não sabe mentir, Carmen. Descansa. Descansa. Faz tempo que nós não nos encontramos. Eu acho que não temos mais nem assunto. Não se preocupe. Assunto é que não nos falta. Como namorados, mas como amigos, não sei, não. Eu não tenho tanta experiência assim com amizades femininas. É a mesma coisa. Basta você dizer pra mim as mesmas coisas que você diria pro Marcos, por exemplo. Não ia dar certo. Eu vivo o dia inteiro chamando ele de trouxa. Imagine só que ele foi gostar de uma menina que não se interessa por ele. Parece até que puxou o tio. Tá mesmo perdido. Sossega o periquito, Livi. Ficar nervosa não vai adiantar nada. Para de implicar com a menina, Genu. É muito natural que ela esteja nervosa. É a primeira vez que o rapaz vem em casa, não é? Não. E só por isso eu vou ter que vestir a minha fatiota de domingo. Mamãe, nós já conversamos sobre isso. A família do Marcos é rica. Eu acho que não custa nada nós darmos a melhor impressão. Genu, você já foi moça. Você já passou por isto. Genu, por favor, entenda um pouco a mocidade, não é? Mocidade? Sei. Mocidade, não é, Virgulino? No meu tempo você não tinha essas ideias, não. Era só pôr um decotinho maior que ia à casa. Pois é. Você vê? A gente muda. A gente evolui. Você está aí hoje toda decotada. E eu nem me incomodo. Também agora? Inês é morta. Não serve pra nada mesmo. Tem sido muito difícil, tudo. No começo, o trabalho ajudou a esquecer. Mas agora, pra mim, a situação piorou muito, porque parece que o fim está próximo, não é? É, os boatos sobre o término da revolução estão cada vez mais fortes. Que bom. Assim a vida volta ao normal. É. Mas volta também o seu irmão Alfredo. Alfredo. Sabe o que eu soube sobre ele? Que há muito tempo ele namora a nossa prima, Adelaide.
Que insolência. Vi dar lição de moral pra cima de mim. Não disse nada dentro de casa. É a velha história de dois pesos, duas medidas. Homem pode, mulher não. Mas o que é que tem? Adelaide também é desquitada? Não. Mas é riquíssima. E o Alfredo não dá ponto sem nó. Aposto que está com ela por causa do dinheiro. Vocês homens exigem muito da gente. Sempre querem alguma coisa em troca. Um compromisso, um favor, quando não é o dinheiro. Aonde você está querendo chegar, Isabel? Que os homens exigem muito de nós, mulheres. Querem que nós sacrifiquemos nossa família, nosso nome, nossa honra. E o que é que nós temos em troca? Amor. Amor. Será que é o suficiente? Eu aprendi muito, Alfredo. Esses meses foram uma experiência fascinante. Sabe, eu conheci a Europa de trás para diante e não conheci a minha própria terra. Gostou do que viu? Eu vi de tudo. Vi coragem, apatia, traição. Vi homens fazendo a primeira comunhão numa trincheira. Eu vi um menino de 14 anos, que era mascote de um regimento. Sabe, ele lutou como se fosse gente grande. E as melindrosas? Você diz as metralhadoras? Mas teve gente que a chamava por nomes femininos. Marieta, Elza. E os que tocavam Zé Pereira com as metralhadoras disparando para o ar. E a patrulha da madrugada? Você diz o batalhão 7 de setembro, que ganhou este apelido, porque era especializado em reconhecimentos. É. Pelo visto, você está sabendo da revolução tanto quanto eu, né? Não, não da revolução. Eu aprendi sobre a vida. Sobre homens que são capazes de morrer por um ideal, sem sequer reclamar. Sabe, depois do que nós vimos, depois do que nós passamos, ninguém vai poder dizer que o paulista não é um homem de fibra. Não na minha frente, não depois do que eu vi, do que eu passei. Sabe, São Paulo pode perder essa revolução, mas vai perder de cabeça erguida. Muito prazer, seu Virgulino. Eu já o conhecia muito de nome. Certamente, Marcos, certamente. Afinal, foi você quem arrumou o meu atual emprego, não é? Não foi nada. Por falar nisso, como vai indo? O quê? O emprego. Ah, cheio de altos e baixos, não é, meu filho? Cheio de altos e baixos. Ô, Marcos, fique à vontade. Sente-se. Mamãe já está vindo. Ah, ela não precisa se incomodar. Ah, Marcos, que isso? Fique quieto, sente-se. Com licença. Ah, meus queridos, desculpem a demora. É que eu estava terminando de me empoar. Não, Lili, não, não. Precisa me apresentar o Marcos. Eu acho que nós já nos conhecemos de algum lugar, não é? Como vai, dona Genu? Estão me dizendo que ainda não vai ser dessa vez. Que bom, Lúcio. Você não sabe como nós ficamos preocupados. Pois vocês não sabem da melhor. Eu escapei por um triz. Sabem por quê? Mostra pra eles, Carmencita, o que me salvou a vida. Sabe que minha mãe tinha razão? Eu achava que ela era meio louca, mas olha aí o resultado. A Bíblia te salvou. Isso é coisa de Dona Genu. Mais um licorzinho, Marcos? Não, obrigado. É um licor muito bom. É estrangeiro. Nós aqui em casa só gostamos de coisas estrangeiras. Não é, Virgulino? Bem, assim você está impressionando o rapaz, Genu. O que ele vai pensar de nós, não é? Não vai pensar nada, não é, Marcos? Sabe, o Virgulino, ele é assim. Ele é um pouco tímido. Ele fica meio sem graça na frente das visitas. Já eu não. Eu adoro receber. Eu sempre digo a Lili, minha filha, traga seus amigos em casa. Nós precisamos conversar com essa mocidade. Ah, Lili, como sua mãe é simpática. Eu já a conhecia da casa de Dona Lola, mas... é engraçado, tem alguma coisa nela diferente hoje.
não precisa ficar, Carmencita. Eu já estou me sentindo melhor. Não se prenda por mim. É melhor você não falar muito. Você precisa dormir. Está bem. Mas desde que você também vá descansar. Vai ver o Alfredo, vai. Não se incomoda comigo, não. Eu já estou me sentindo bem. O Alfredo não precisa de mim. Eu fico com você. Esse lugarzinho está cada hora mais pau. A gente bem que podia ir para um lugar assim mais animado, onde tivesse um pouco de música. Pode ser, mas dançar não. Eu não danço desde que nós nos conhecemos lá no clube. Então, uma boa oportunidade para desenferrujar as pernas. Vamos? Ah, Marcos. Sua família é muito fina, não é? A Lili me disse que vocês têm muito dinheiro. Mamãe, por favor! O que é que tem, Lili? É muito melhor a gente ir entrando logo assim no assunto do que ficar perdendo tempo, dando voltas. Mamãe, pare com isso! A senhora não podia ter feito isso! Não precisava estragar tudo, não precisava! Descansa, Lúcio. Você precisa recuperar suas forças. Eu não consigo, Carmen. Engraçado. Eu vejo você aí, eu fico lembrando de quando eu era criança. Quando eu era pequeno, deu uma epidemia de sarampo na escola. E eu fiquei um tempão de cama, com febre alta. Você conhece a minha mãe, Carmencita. Ela é uma boa alma, mas para algumas coisas ela é completamente atrapalhada. Esse tempo todo que eu fiquei pelando de febre, eu só ficava pensando que não tinha ninguém para segurar minha mão. Assim como a dona Lola tinha feito com o Alfredo quando ele ficou doente. Ô, Carmencita, olha as bobagens que a gente guarda na cabeça. Agora descansa. Uma coisa meio estranha com a Carmen. Eu não perguntei nada. Mas tá louca pra saber, né? Só se for por curiosidade intelectual. Tá bom. Tudo bem, não conto nada. O quê? Alfredo não vai falar? Se a metade do prazer é contar depois? Ora, Alfredo, eu pensei que entre nós não precisássemos mais desse tipo de jogo. Menina. Menina, você tá me conhecendo demais. Você é perigosa, Adelaide. Eu sei, Alfredo. Eu sei que eu sou uma mulher perigosa. Igualzinha a você.
senhora, não fique assim, Lili. Vamos, vamos, minha filha. Não fique assim. A sua mãe não fez por maldade. A Ginu, no fundo, é uma criança, Lili. Ela fez só pensando em te agradar. Como agradar, papai? Oh, meu Deus, e com que cara que eu fico agora? O que que o Marcos vai pensar de mim? Não, eu já falei com ele. Eu já falei, já expliquei. E ele entendeu, ele compreendeu que você não tem culpa nenhuma. Mesmo assim, papai, ela não podia ter feito isso. Lili... Se eu escondesse as coisas, papai, mas não, ela sabia dos meus problemas com o Marcos. Lili, seja paciente com a sua mãe, minha filha, por favor. Ela está no quarto chorando como uma criança. Perdoa, hã? Perdoa a tua mãe, que amanhã tudo isso vai passar. Mas então, e a Carmencita? Já sei. Não precisa nem contar. A solidão, a tensão das trincheiras. Isso. A impressão de que tudo isso fosse terminar. E aí vocês, vocês dois lá, duas almas solitárias, perdidas sob os céus de Buri.